Atividade física. Oferecimento Capésio, a favorita do mundo. Hoje a nossa atividade física é uma atividade física super gostosa, dança de salão. E eu fiz questão de estar aqui em Araçatuba com o Sandro na escola de dança Sandro's Dance. Claro que eu cheguei aqui ao invés de gravar, né, Sandro? A gente já foi dançar, né? Bom dia, Sandro. Bom dia. Bom, parabéns pela sua escola. Linda, tudo de bom, vocês estão de parabéns. Fala um pouquinho pra gente o que é a dança de salão e os ritmos, os estilos que você oferece aqui. A dança de salão é qualidade de vida. Tá? Hoje nós trabalhamos desde o forró até o tango, né? E nos proporcionando desde o básico até o avançado, né? E quem faz aula de dança de salão, de dança, quem dança, sem dúvida é mais feliz, porque é benefício puro. Só pra te beijar, só pra te beijar, eu vou beber o mar, só pra te beijar, só pra te beijar. Bom, tem idade? Você tem alunos aqui de todas as idades? Sim, nós temos alunos aqui na Sandro's Dance de 5 a 105 anos. E a pessoa, aquela pessoa que fala assim, ah, eu não sei dançar, eu não tenho ritmo, eu não consigo e tal. Isso é verdade ou todo mundo sai daqui dançando? Olha, existem aquelas pessoas que chegam aqui morrendo de vergonha, falando que é nunca duro, dançaram, nunca dançaram, tá? Mas saem daqui, né, querendo felizes. Querendo ser professor também, né? Tem muita gente que entra aqui duro e quer ser professor no outro dia. Bom, hoje o Sandro vai apresentar pra gente um pouquinho dessa escola maravilhosa. Você vai ver um pouquinho de todos os ritmos, mas nos próximos sábados, 3 sábados, você volta conosco. E aí você vai dar uma aula pros nossos telespectadores. Quais as aulas dos 3 sábados? Você já elaborou aí? Bom, nesses 3 sábados a gente pretende ensinar os primeiros passos. Então, vamos ensinar você a gatinha, engatinhar. Você que já tá achando aí que não sabe, que não consegue, sabe sim, né? Nesses três sábados serão os primeiros passos. Sim, é os primeiros passos você vai conseguir dançar tudo, né? São passos básicos, né? São os passos tradicionais que a gente ensina na dança de salão, para que você possa chegar numa festa, no baile e dançar. Bom, vamos conhecer então? Vamos ver? Vamos. Eu já fui lá ver, já dancei, agora falta ver a parte superior, né? Vamos. Então vamos lá. Samba de gafieira. Maravilhoso, né? Muito bom. Eu quero, hein? Tá. No próximo sábado, já vamos iniciar. Já vai iniciar os primeiros passos da dança de salão. E nesses primeiros passos, depois a gente chega nisso? Sem dúvida. Posso te convidar? Vamos lá? Vamos lá, então. Faz o seguinte, deixa tudo como antes. O sol e a lua são amantes, mas não podem se encontrar.